Tem 14 pessoas assistindo. Começou. Boa tarde. Vamos comemorar o Dia dos Estudantes, dia esperado por todos os alunos da nossa escola, que são os Jogos Cooperativos. É isso? Então, atenção, estudantes que estão chegando, que estão começando a assistir. Pensávamos fazer uma festa para vocês grande, que não fosse dessa forma virtual. Mas estamos aqui, preparamos algumas brincadeiras virtuais e vamos ver, né, quem será os campeões ou campeão dessa festa, desse Dia dos Estudantes. Certo? Então, vamos começar com a primeira prova. Bem, vamos ver aqui a primeira prova. Eu espero que as turmas que estão competindo tenham aí presente os seus representantes para essa primeira prova. Na primeira prova, que é a prova da moeda do prato. Uma prova bem interessante. Então, vocês em casa vai precisar da ajuda de uma pessoa da família, certo? A pessoa vai colocar, você vai fazer a prova e a pessoa vai gravar você, lógico, pelo Zoom, né? Tá aí o Zoom. Então você não vai sair dele, só vai inverter a câmera ou fazer alguma coisa que possa ver você conseguindo colocar essa moeda nesse prato. Só que você não vai colocar a moeda pegando essa moeda e colocar com o dedo na mão, não, certo? Então você vai colocar um prato sobre a mesa e uma moeda próximo a esse prato, quando você quiser. E você vai tentar fazer com que essa moeda fique dentro desse prato. Bem, então, para isso, para ver se a prova foi cumprida, nós íamos fazer com quem ia fazer primeiro, né? Mas, infelizmente, a gente sabe que as internets não são iguais, o tempo fica difícil, então vamos já com prova cumprida. E as provas cumpridas são 10 pontos. Quem não cumprir a prova, 0 ponto. Agora, não vai passar muito tempo, não. Certo? Se passar de 3 minutos, parou. Certo? Senão, vai passar a torinha, você tentando conseguir colocar a moeda no prato. Então, vamos lá, vamos posicionar. Vamos ver se temos os representantes para essa prova. Primeiro, o ADS tem seu representante para essa prova. Eu, professor. Pronto. O segundo, ADS tem seu representante. Segundo a ADS, não está falando o representante. Já é antes o representante da primeira prova, do segundo ADS. Não, não, não. É eu não. Não, é Maria Vitória. Ela está presente, Maria Vitória? Maria Vitória Rodrigues, né? Então, a primeira. Do terceiro ADS, é Carlos Eduardo, não é isso? É, professor, estou Presente. presente. E no terceiro B de DS é Manuel. Está presente? Tá não, é Manuel. Emanuel já apareceu, não? No terceiro BDS. É Manuel que vai representar. Quem vai representar o terceiro BDS, a primeira prova? Está aqui presente? Não, então vamos ver. O primeiro B de ADM. Tem alguém que esteja representando? Nenhum representante do primeiro BADM para a primeira prova. Para a primeira prova, né? Então vamos lá. A
Joelson, quem é o primeiro ADS? Eu. Pronto, Marlon, vamos, você vai ter que abrir a câmera, você vai fazer essa prova, a gente vai ter que assistir você fazendo essa prova. Alguém vai lhe ajudar. Aí, tá professor? Certo? Vou mandar minha mãe filmar. Você vai fazer essa prova, a gente vai ter que assistir você fazendo essa prova. Alguém vai lhe ajudar. Quem? Professor? Quer... Sim. Vou mandar minha mãe filmar. Tem como o senhor repetir o que é para fazer, que o áudio está cortando. Certo, eu vou repetir. Por favor. Tudo bem, tenha calma. Vamos lá. A prova é colocar uma moeda no prato. Certo? Você tem um prato em cima, mas sobre a mesa. Você vai colocar uma moeda próximo ao prato, só que você não vai poder pegar nessa moeda para colocar nesse prato, tá certo? Então, vai estar a mesa limpa, sem nenhuma toalha de mesa, só a madeira, vamos supor assim. Porque você pode dizer assim, eu boto em cima de um papel e coloco ela no papel. Não é assim. A mesa vai estar limpa, a moeda e o prato lado de lado, onde você quiser, a distância. E a partir daí você vai tentar colocar essa moeda no prato, certo? Só que temos que assistir você colocar essa moeda no prato. Vamos ter que assistir. Então vai ter uma pessoa de casa que vai dar o apoio. Essa pessoa de casa vai apoiar vocês aí na filmagem, tá certo? Esse apoio. Entendeu? Pronto, então vamos lá. Vamos começar... Vamos lá, já que são só quatro pessoas, então vai ser rápido. Não pode passar mais de 3 minutos, tá bem? Mas é a tarefa cumprida. Vamos lá, Marlon. Pronto, Marlon, pode aproximar mais um pouquinho. Joelson, não sei se você dá para localizar Marlon aí. Sim. Tá vendo o prato de Marlon? Cadê Marlon o prato? Esse azul, pronto. É. E a moeda, não é isso? É. Tá certo. Muito bem, Marlon. Vamos lá. Vamos marcar aqui o tempo. Pode começar, Marlon. Esse Marlon de primeira. Parabéns. Né? Outro do segundo A de ADM. Segundo A de ADM. Muito bem, Marlon. Você, tarefa cumprida para a sua turma. Tá vendo, professor Marconi? Foi fácil. Vamos, segundo A de ADM. Segundo A de ADM, Maria Vitória. A Zé Maria Vitória abriu. Aí, vamos abrir o seu. Professor, Maria Vitória está com problema na internet. Mas acho que daqui a pouco ela está resolvendo. Pronto, então vamos para o terceiro A de DS. Quem ficou? Terceiro ADS, Carlos Eduardo. Vamos focalizar em Carlos Eduardo. Deixa eu botar aqui, professor. Tá dando para ver o prato? Não, tá não. Vê aí, Joelso, capta aí a imagem de Carlos Eduardo. Nossa. Eu acho que está dando, Bezerra. É tá. Porque o prato é branco. É, o prato é branco. Dá para ver. A mesa é branca, é. Pronto, vamos lá, Carlos. Pode começar? Pode começar. Quase. Vamos lá, rapaz, você tá... Aê! Aê, conseguiu! Parabéns aí, tarefa cumprida para o terceiro ADS. Valeu, turma! Valeu, gente! Vamos lá para a próxima, terceiro BDS. Terceiro BDS é quem? Maria Vitória? Terceiro B é Manuel, né? Não temos representante do primeiro B de ADM. Temos representante? Não, não tem. Não temos. Então, tem agora 2. E o do segundo A de DS, a menina melhorou sua imagem aí?
A internet tá ruim, né? Quem sabe essa hora é bem ruim. Para aí, professor, para aí. Se ela não conseguir, pode fazer com ela? Se for da mesma turma, né? Eu sou da mesma turma. Pronto, então vamos fazer. Espera aí, né? Cínico. As coisas ao vivo são assim, viu? Isso é que é jogos cooperativos, né? É verdade, tá? Tem que ter a cooperação. Tá, é? 40 pessoas assistindo. É, quem está na live não pode estar conversando, não, a não ser que você se dirigir, tá certo? Porque senão fica o mesmo som. Cadê o rapaz? Nada? Então vamos dar só um minuto. Né? Vamos dar um minuto, que senão a prova não foi cumprida, tá bem? A intenção nossa é que todas as turmas participassem. Todos estivessem aqui brincando conosco, já que estamos comemorando o Dia do Estudante. É mais... com medo, né? Algumas turmas de participar com vergonha, com timidez, né? Então não quiseram se inscrever. Então vamos lá para a Jeanderson, segundo a DDS, vamos colocar a câmera direitinho, posicionar a Jeanderson, para a gente ver se... Cadê Joelson? Vê Jeanderson, Joelson. Já está ok, Jeanderson, cadê? Pronto, vamos lá. É para botar a moeda aqui dentro, né? Exato. Pode começar. Olá. Tem quantos minutos mesmo, hein? 3 minutos. Tá bom. Vamos lá que tu consegue. Poxa, não vai nada. Estou mais gripado. Bota força nesse sopro para a moeda subir. Vai nada, pio. Eu tô gripado, tô mais sem força. Não é obrigado a ser na pontinha, não, rapaz. Foi. Pronto. Aí, conseguiu com gripe e tudo. Ainda bem que você está gripado, está, ó, tudo distante, ó. A pessoa, se estivesse próximo, faz essa prova, ó. Arriscado aí pegar esse vírus, né, professor Walter? Pronto. Segundo a DS. Então, tarefa cumprida. Tem que lavar bem esse prato aí, essa moeda, né? Tem que lavar bastante, é verdade. Então, Marconi, tarefa cumprida para o segundo ADS, primeiro ADS e terceiro ADS. Isso. É isso? O terceiro BDS, recebi um recado aqui que... só tinham 2 participando e desistiram. Terceiro, BDS. Só tinha 2 participando? Sim. Estavam aí, inclusive, e desistiram. Estavam no Zoom. Ah, certo. É, porque eles me deram a relação completa. Tá bem? Vamos para a segunda prova. Tá bem? Então, vamos lá, segunda prova. Então, apenas 3 turmas, não foi? Apenas 3 conseguiram aí, tarefa cumprida. 3 turmas. Vamos, podendo dar sequência? B de ADM não, né? B de ADM, não. Primeiro B, não. Maravilha, vamos lá. Vamos lá. É, eu vou dar uma puladazinha da segunda prova... para
a sétima prova. Eu não sei se os alunos que estão aí, alguém estava escalado para a sétima prova, que é a Batalha Naval. Certo? Então, vamos entender como é essa Batalha Naval. Cada participante ele terá direito a 10 tiros. Então, quem for participar, que é aqui, eu não sei, do terceiro B de IDS tinha Yuri, do segundo ADS tinha Derita, primeiro ADS o Ellison, e terceiro ADS era Risolene. É, Risolene está inscrito aqui, não sei se continua nessas inscrições. Então, cada um de vocês terá direito a 10 tiros. Eu acho que vocês conhecem Batalha Naval, não é? Então, vocês vão, os que acertarem o navio, vão ter navio distribuído aí numa matriz e um gabarito, tá certo? E a pontuação da tarefa será de acordo com a classificação no jogo. Não é, essa aqui não é a tarefa cumprida, é de acordo com os acertos, que vocês terão navios para acertar. Vocês terão submarino, lancha. Então, cada um desses tem uma pontuação. Tá certo? Então, a lancha vale 3 pontos, submarino 2 pontos, porta-avião 1 ponto. Como é que vocês irão fazer? Veja que vocês farão 10. Vocês irão passar para a gente 10 tiros. Chamar 10 tiros, tá certo? Que esses tiros são pares ordenados, que a gente viu lá em matemática, no, quando está fazendo os gráficos. Mas é bem facilzinho. Eu vou mostrar para vocês. Deixa eu mostrar aqui. Pronto. Vocês estão vendo aqui nesse compartilhamento. Tem um compartilhamento, que nesse compartilhamento tem uma tabela. Está dando para ver todo mundo? Esse compartilhamento? Está ótimo. Está ótimo, né? Pronto. Então, nesse. Vocês têm aqui. É que. Eu tenho aqui. Sim. Precisa que eu tire? Precisa que eu tire? Certo. É assim mesmo. Coisa ao vivo é desse jeito, né? Já disse Faustão quando está fazendo seu programa, né? Pronto. Pronto, então vamos lá. Você tem essa tabela, esse quadro aqui, essa quadrícula, que é como vocês vão jogar os 10 tiros da Batalha Naval, certo? Então você tem aqui, nessa linha em cima, A, B, C, D até J, e aqui na vertical tem de 1 até 10. Então você vai colocar, você vai dá 10 tiros, vai mandar para o professor Marconi. Não sei se você vai pegar aí o. Já pegou o número do WhatsApp do professor Marconi. E vai mandar esses 10 tiros, né? São 10 pares. Exemplo, 3B é porque você está aqui na linha 3, na coluna B. Tá certo? Então, se tiver um navio aqui, você vai conseguir ganhar um ponto. Tá certo? Você vai fazer 10 pontos desses, ou seja, 10 pares dessa forma. Então, 2I, 6E. Está claro nessa situação como vocês vão enviar para o professor Marconi, certo? Então, vocês vão enviar para o professor Marconi e daqui a pouco ele vai dizer quem acertou mais nesse estilo dado aqui nessa batalha naval. Zé, peça para eles identificar, viu? A turma. Pronto, e mais uma vez, identificando quem enviar, como você tinha falado anteriormente, identificando. Então, coloca, precisa só a série, né? Segundo ADS, aí coloca
os 10 tiros, certo? Mesma coisa para as demais turmas. Ok? Ó, espero ter entendido este jogo da Batalha Naval. Doutor Marconi está esperando as respostas. A ver se tem alguém querendo entrar no chat, tem dizendo. Já está tudo ok, já liberei. Professor Marconi, quando todos enviarem aí, você deu um ok, certo? A gente dá sequência, porque eu não sei se todos... Ok, assim que enviar, eu aviso. Tá bem. Porque eu quero partir para uma outra prova. Vamos para uma outra prova, enquanto estou ali, Marconi, esperando, né? Eu quero saber, professora Cecília, se ela já tem aí algumas palavras para dar início à leitura labial. Está tudo ok. Tudo ok, né? Tá, as palavras vão ser com Silvânia e eu vou computar o resultado. Pronto, então... É a prova de número 3, pulei um aqui, vai ser a 3, que tem na terceiro B, representante Maria Cailane, no segundo ADS, Ana Beatriz, no primeiro ADS, Denis, e no terceiro ADS, Rianderson. Eu falei o nome dessas pessoas, né, que foram vocês colocar dessa ordem, mas se trocaram, não tem problema, tá certo? Pode colocar essas pessoas. Então, nessa prova, conhecemos ou chamamos de leitura labial, certo? Eu acho que o som não está muito bom não, Bezerra. Está meio falhando. É a internet. Entendi. Vamos ver se vai melhorando no decorrer do momento, né? Melhorou. Melhorou? Assim, o microfone melhorou. Pronto, então, veja... A professora Silvânia ela vai ficar com o microfone desligado e esses alunos farão a leitura labial, tá certo? Da palavra que ela está dizendo e responderão para a Cecília, vai mandar para a Cecília, certo? E a pontuação será distribuída de acordo com o número de acerto. Quem acertar mais terá mais pontos. Então, vamos ver se entenderam, se está todos os alunos aí para essa participação. Então, lembrando de se identificar, né, Bezerra? Quando for enviar a mensagem. Exato, tem que colocar a turma. Então, eu quero saber o seguinte. Todas as turmas está completa ou está faltando alguém? A de DS. Tem seu participante? Tem, tá, professor. Tem. Terceiro B de DS. Segundo A de DS. Ana Beatriz desistiu. Tem outra pessoa pro lugar de Ana Beatriz, do segundo A de DS. Kleber vai. Kleber. Pronto. No terceiro ADS, tem? O professor, Rianderson, ele teve um imprevisto, daí eu fiquei no lugar dele. Pronto, então será você, não é? Então temos um representante do primeiro A, do primeiro B de ADM, tem? Eu. Pronto, então temos o primeiro B de ADM. Gabriela. Pronto, professora. Primeiro ADS, segundo ADS, terceiro ADS e o terceiro BDS que não tem, não é?
Pronto, então temos esses aí. Esses quatro, essas quatro turmas. Então vamos lá, vamos dar início. É, Joel, você pode colocar Silvana na área, né, agora, para falar, ter uma palavra com o microfone desligado, e eles irão responder através do WhatsApp para a professora Cecília. Esse jogo eu quero ver. É leitura labial, tem que fazer aí a leitura labial. Vamos lá, Silvânia. Pode botar a Silvânia. Pronto, podemos começar, né? Então, Silvânia, fique bem atenta com os lábios aí para os alunos, tá certo? Vamos lá, pode falar. A primeira palavra... Pronto, Silvânia. Ok. Posso para a segunda? Vamos ver a segunda. Tudo ok, minha gente? Silvânia. Oi. Não muda aquela ordem, não, Silvânia. Vice? Posso mudar, né? Não mude a ordem, não tá? Mude. Tá ok. Deixa comigo. Vamos embora. Segunda palavra. E aí, minha gente, tudo ok? Terceira palavra. Eu vou repetir três vezes, tá bom? Para melhorar. Tudo ok? Posso ir para a terceira, ok? Computado. Tudo ok, não, que eu não estou entendendo nada, Silvana. É para não entender, é para eles entenderem, Walter. Vamos lá, terceira. Quarta palavra agora. Tá computado? Tá chegando? Quinta palavra. Tempo para computar. Chegou? Posso? Ok. Vamos à próxima.
Vamos para a próxima. Deixa a minha imagem sair aqui, viu? Tua imagem já saiu, Silvana. Tem que voltar. Agora. Coisas ao vivo. A próxima palavra. Repete essa palavra, porque no YouTube não estava a tua imagem, não, grande, não. Repete essa palavra, porque no YouTube não estava a tua imagem, não, grande, não. Repete essa palavra, porque no YouTube não estava... Ok, computado. Tudo ok? Posso ir para a próxima? Computado, minha gente. Posso ir para a próxima? Já vou para a próxima. Viu? Pronto, todas as palavras. Pronto. Que pena que não é daquela forma, né? Que é todo mundo se abraçando, esse calor humano, né? Tem que ser dessa forma, é virtual. Mas mesmo assim estamos aí comemorando o Dia dos Estudantes. E vamos para a próxima prova. É, vamos para a próxima prova, que é uma prova agora. Vamos partir para... Já que vai demorar um pouco computar, eu vou levar vocês para a oitava prova, certo? Essa oitava prova é um quiz. Era um quiz, certo? Então, vocês irão mandar as respostas também com as turmas, né? Sério, você coloca a resposta para o professor Arnaldo, certo? Para o professor Arnaldo. Então, eu vou projetar aqui 12 perguntas, 6 de língua portuguesa, 3 de lógica, 3 de matemática, certo? Então, vamos projetar. Então, eu tinha escrito no terceiro B de DS, Júlia. Não sei se está aí, mas no terceiro B parece que não está participando. Já antes, no segundo A de DS, Maria Alice, primeiro B de DS. E no terceiro A de DS, não estava sem nenhum participante nessa prova, mas quem está aqui no terceiro A de DS pode participar. Certo? Você vai... Iago vai. Iago, né? Pronto. Iago está presente? Está, né? Ele está então, vamos... entrando aqui. Pronto. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou projetar, vocês vão ver na tela, né? Vou colocar um slide com as perguntas. Vocês vão ser rápidos. Para colocar, dizer qual a alternativa correta, certo? Você colocar a turma e a letrinha, né? A resposta é letra A. Então, você bota terceiro A, décimo, letra A. Tá entendendo? Então, manda para o professor Arnaldo. Veja aí o telefone do professor Arnaldo, o WhatsApp dele. Deixa eu organizar aqui. Arnaldo está, né? Arnaldo está. Eu acredito que esteja, né? Eu não vi.
Está Arnaldo? Professor Arnaldo, pode abrir o microfone e dizer aí, falar um alô. Eu acho que Arnaldo não está. Ele está aqui, professor Arnaldo. Boa tarde, pessoal. Pronto, Arnaldo. Boa tarde. É, espero que os alunos tenham pego o seu número do WhatsApp, tá certo? Então, eu posso colocar no grupo do representante o número? Eles já pegaram. A gente colocou aqui no chat, certo? Tá bem. Vamos só confirmar as turmas, Bezerra, para começar a recolher. É, o primeiro B de ADM, primeiro ADS, segundo ADS e terceiro ADS. Só um minutinho. Primeiro B ADM, segundo ADS. Primeiro ADS, terceiro ADS. Pronto. Três São turmas quatro, só? Só quatro turmas. Primeiro B ADM, primeiro ADS... Segundo ADS. E o segundo ADS. Certo, segundo ADS e terceiro ADS. É isso? É isso. Pronto. Então, vou aguardar no zap aqui as respostas. Pronto. Olha, na resposta, eles vão ver, assim como você, quando chegar as quatro respostas, você...